Olha, eu sei que vocês gostam que eu abra caixas aqui. E a gente tem uma caixa especialíssima aqui de uma coleção que me formou eu e o meu irmão como leitores. Com certeza nós lemos aí quando a gente era adolescente vários livros dessa coleção aqui, a coleção Abril. E a gente, eu e ele, nós vimos uma promoção no Sebo do Formiga, que é um sebo que fica em Piracicaba, São Paulo. É um sebo que um dia eu gostaria muito de gravar uma série lá, um episódio da série Livreiros do Brasil com eles. Eles fazem um trabalho de divulgação muito legal no Instagram, vou deixar aqui embaixo para você seguir e acompanhar. E eles botaram uma super promoção lá com 28 livros da coleção Abril, que tem uma infinidade de livros, dezenas e dezenas de livros estrangeiros, nacionais. E formou muitos desses leitores nos anos 80, nos anos 90. Até acho que os anos 90 ela teve uma versão em capa diferente, capa preta. E eu lembro que eu e minha irmã a gente comprou muitos desses livros no sebo. Alguns eu até tinha aqui, mas acabei dando para ele, para a coleção dele. E a gente resolveu rachar aqui essa compra que eu vou mostrar para vocês. Tem umas belezuras aqui, esgotadas. Coisas que a gente só encontra realmente em sebos. E o melhor de tudo, né? O preço saiu por pouco mais de R$3 cada livro. E eu espero que eles estejam bem conservados. Geralmente os livros do sebo do Formiga geralmente são bem conservados mesmo. Deixa eu até mostrar aqui para vocês aqui, ó. O símbolozinho deles aqui, ó. Acompanha, é bem legal o trabalho que eles fazem. A gente vai abrir essa caixa agora mesmo. Vamos lá. Muito obrigado, é tanta felicidade por você ter escolhido o Sebo do Formiga que nem cabe aqui. Recadinho legal, atencioso lá o pessoal do Sebo do Formiga. Veio um marcador deles também. Vocês sabem que eu faço questão de falar de sebos aqui, de nós comprarmos livros na estante virtual, sebos, a sua cidade, se tiver. É sempre muito importante e eu reforço dois aspectos, especialmente. Livros esgotados em ótimos preços, verdadeiras belezuras aí. Eu sempre faço, né, vídeos aqui que eu encontro baratos, divulgo aqui para vocês. E você contribui para um mercado muito importante para a difusão da literatura no país. Um trabalho realmente fenomenal. Não à toa a gente deu e estamos dando voz a vários desses livreiros aqui. Tem uma série no canal, uma série que eu e a Mayara a gente produziu, Livreiros do Brasil. Que eu gravei aqui em Fortaleza, mas eu pretendo ir em outros locais, com certeza. É só uma questão de financiamento. Marcas, empresas que quiserem financiar, entre em contato com a gente para a gente conversar sobre essa série. Tem umas belezas aqui, belezuras aqui, hein? Peraí, vamos com calma. Olha aqui. Olha só, hein? Eu vou tirando todos eles aqui e vou mostrando um a um para vocês. São muitos, eu não vou falar da sinopse todos, até porque nem todos eles eu conheço. Eu ainda vou dividir com o meu irmão qual ele vai ficar, quais eu vou ficar. Mas vamos começando aqui por esse livro aqui, O Imprecador, do René Victor Pilres. Eu acho que é assim a pronúncia. Esse escritor, qual foi a outra obra famosa que ele escreveu? Imprecador, de 74, só na França vendeu 600 mil exemplares. Num esplêndido edifício de aço e vidro, sucursal parisiense de uma grande empresa multinacional com sede nos Estados Unidos, o homem e o computador se enfrentam. O primeiro tem o privilégio da insensibilidade, o segundo é marcado pela discriminação das hierarquias e pela necessidade de prevalecer. Desenvolve-se então a história de uma lenta destruição, caindo por terra os alicerces da tecnocracia e do supercapitalismo. Muito legal, muito interessante. Vou formando a pilha aqui, ó. Não sei se vai aparecer aí, mas vou deixando aqui. Vic Baum, o grande hotel. Criaturas frustradas em busca de amor ou de reconhecimento social se cruzam pelos salões de um hotel de luxo. Grusinskaya, uma bailarina russa em decadência, o jovem aristocrata inescrupuloso que tenta enganá-la. Kringlen, um modesto empregado de escritório que decide viver perigosamente os últimos dias de sua vida.
tramas paralelas e almas em conflito no romance imortal. Eu acho que a gente tem, o Davi tem esse livro aqui, talvez esse aqui fique comigo, vamos ver. Vocês estão reconhecendo, né, esse livro, essa coleção, né? Quem frequenta sebo sabe que é fácil de encontrar. Tem muitos aqui. A Sangue Frio, o grande clássico do Truman Capote. Eu li A Sangue Frio nessa edição, mas eu tenho uma nova que saiu pela coleção Jornalismo Literário da Companhia das Letras. E essa aqui é... deixa eu ver... tradução do Ivan Lessa. Olha só, Ivan Lessa, grande correspondente, grande cronista. Correspondente da BBC, cronista muito importante, brasileiro. Em ótima tradução. Que além disso tem isso também, né? Tem boas traduções em grandes romances também. Em grandes livros. O A Sangue Frio. Judith Guest, Gente Como a Gente. Esse livro foi o que deu origem ao filme, né? Do Robert Redford, grande filme premiado dele, que ele é diretor. Posso estar falando bobagem aqui, mas eu acredito que não. Acho que é esse mesmo aqui, o Ordinary People, que deu a base para o filme do Robert Redford. É isso mesmo. O livro foi adaptado para o cinema com extraordinário sucesso em 1980. Está aqui, mais um livro. O Complexo de Portnoy, do Philip Roth, saiu no Brasil antigamente por essa edição aqui. Tem uma outra edição também, antiga. Aqui tem a tradução do César Tosi. É legal essa capa aqui, porque bota a mãe do... com certeza é a mãe do Portnoy. Que ele tá num divã, né? Tá numa sequência de sessões com o seu terapeuta, analisando a sua vida, suas relações sexuais. Tem vídeo aqui no canal sobre esse livro. Você pode conferir melhor os detalhes desse livro. Nós temos Eugênia Grandet, do Oroné de Balzac, também uma novela muito famosa do Balzac. Os livros estão em ótimo aspecto. Ótimo aspecto. Tem umas capas bonitas, né? Olha só. Abril Cultural. Eu acho que eu nem falei o nome da editora, né? Saiu todos pela Abril Cultural. Estão todos aqui formando a pilha. Guy de Maupassant, o Bellamy, que é um dos grandes clássicos do autor, né? As mulheres o chamam de Bellamy. E ele consegue delas o que deseja. De algumas o prazer efêmero, de outras, pelo casamento, a projeção financeira e profissional. No retrato de Georges Duroy, um rapaz pobre de origem camponesa que procura a fortuna e a afirmação social em Paris. Guy de Maupassant traça um painel sutil e mordaz na sociedade parisiense no final do século XIX. Um grande clássico. Esse aqui eu não tinha visto nessa coleção. Não sabia que tinha saído por essa coleção. E acho que nem tem novas edições recentes, assim, desse livro. Interessante. O Dia do Chacal, do Frederick Forsyth. Eu cheguei a ler esse livro, mas não concluí, quando eu era mais novo. Que também foi adaptado para o cinema. Muitos desses livros aqui foram adaptados para o cinema. Tem filmes, O Complexo de Portnoy, Gente Como a Gente, O Dia do Chacal. É um romance policial, esse aqui. Mas eu não cheguei a ler todo. Eu comecei a ler justamente nessa edição. Eu acho que nessa edição. Tenho que conferir. Não me lembro, faz muito tempo. Alguns desses livros eu nem ficaram com o Davi, nem ficaram aqui em casa. Ficaram na casa da minha avó. Tenho que ir lá, ver lá o que é que tem lá. A gente meio que, quando a gente era adolescente, meio que separamos, assim, que ficou, assim, entre os nossos livros. E alguns deles ficaram lá. O Processo Mauritius, do Jacob Valseman. Esse aqui é... Jacob Valseman. É escritor alemão mesmo. Com certeza esse livro, eu acredito que não tenha novas edições. Tá novíssimo esse aqui. Esse aqui é um belíssimo livro pra gente trazer pro canal. O Carpo considera que é uma obra inspirada por um alto senso de justiça fundamentado em seguro conhecimento de causa e dos motivos psicológicos, com inspirações dostoievskiana. O Processo Mauritius. Me conta isso aqui nos comentários. Se você conhece algum desses livros que eu estou contando aqui, se conhece esse do Valseman. Bem legal aqui a sequência aqui dos livros aqui. Maurice Leblanc, Ladrão de Casaca. Não sabia que tinha saído nessa edição.
Se há golpes de classe, são os encenados por Arsène Lupin, o ladrão de casaca. Homem dos mil disfarces, sua ficha na polícia é um caos. Mas para o leitor, a marca registrada está na casaca, monóculo e cartola, indispensáveis à composição de um herói que assume todo o charme da Belle Époque. Transatlânticos e castelos são cenários adequados a estas aventuras envolventes e inesquecíveis, pois Arsène Lupin é como este livro, galante, refinado e divertido. Não sabia que tinha essa edição. Legal, gostei. Que mais? Mary McCarthy, O Grupo. Não conheço esse aqui. Aqui é a capa pra vocês. Essa capa é feia, né? Não gostei, não. Vamos adiantando aqui. Daphne du Maurier, Rebecca. Esse é um clássico, né? Acho que esse o Rebecca tem novas edições aí, eu acredito que sim. Escritora inglesa de 1907. Não sei nem se a pronúncia do nome dela é assim. Também não gostei dessa capa, né? Nem todas as capas são bonitas, né? Convenhamos. Mas isso é pra mim é o de menos. O Ateneu, do Raul Pompeia. Também eu cheguei a ler nessa edição aqui, esse livro. Não lembro de muita coisa. Mas é o grande, acho que o único livro famoso do Raul Pompeia, do começo do século XX. Tem algumas ilustrações aqui, ó. Você pode ver. Algumas dessas obras tem as ilustrações. Se o David tiver lá na coleção dele, eu vou ficar com esse. O que mais? Vamos ver aqui. Vamos pegar dessa. Tem um bolo aqui, eu tô pegando só de um lado, ó. Tem uma outra coluna aqui de livros aqui. François Sagan, não sei a pronúncia, Cama Desfeita, eu não conheço esse livro aqui. Esse já tem uma capa melhor, né? Gostei dessa capa. A capa é O Beijo, do Gustav Klimt. A obra O Beijo. O Rei de Ferro, Maurice Druon. Também escritor francês, com certeza um best-seller na literatura francesa do começo do século XX. Da primeira metade do século XX. O Rei de Ferro, gostei dessa capa. A história da França e o início da Guerra dos 100 Anos. A dinastia de Filipe IV, o Belo, e sua luta contra o poder dos Templários, ordem religiosa e militar de caráter feudal. Declarada fora da lei pelo soberano francês, a ordem sofreu várias perseguições, vindo o seu chefe, Thiago de Molay, a morrer na fogueira. Entre as chamas agonizantes, Molay amaldiçoa toda a família de Filipe IV. Romance histórico aí, com essa capa bonita. Gostei. Editores de livros que estiverem vendo esse livro, pesquisem aí se alguns merecem relançamentos, novas edições. Por exemplo, esse aqui tem novas edições. James Baldwin, o Giovanni, né? Que saiu somente como Giovanni, mas se encontra como o quarto de Giovanni. Agora eu acho que é o quarto de Giovanni. Saiu pela Companhia das Letras. A capinha tá saindo aqui, mas tá muito bem conservado. A pilha tá crescendo, hein? Winston Graham, Marnie. Não conheço esse autor. Pelo menos Winston Graham. Deixa eu ver o que, é que ele escreveu aqui, além desse livro. As principais obras: Noite Sem Estrelas, A Sorte é Mulher, Abismos do Coração, A História Esquecida e Marnie são suas principais obras. Ele é um escritor inglês de 1909. Veio aqui também na caixa. A Luísa Azevedo, O Cortiço. Esse livro eu não tenho. É um clássico da literatura brasileira. Eu não tenho. É um clássico do naturalismo brasileiro. Nessa capa aqui. Parece capas feitas pelo Benício, né? É capaz de ser dele essa capa. Cadê a ficha técnica aqui? Não tem. Meu Deus do céu. Como é que eu faço para conferir aqui? Capa desse livro. Não tem, mas parece muito com as obras do Benício, que fez muitas cartazes de filmes, teatro, livros. É provável que seja do Benício. Aliás, essa coleção aqui, ela foi feita em parceria. Eu posso estar muito enganado. A Abril Cultural fez em parceria com a Círculo do Livro. Eu sei que saiu pela editora Abril, mas eu acho que tem alguma parceria com a Círculo do Livro. Posso estar muito enganado.
encadernado no Círculo do Livro S.A. É. Círculo do Livro teve parcerias, eu não sei se vocês sabem, com a Companhia das Letras. Acreditem, teve sim. No final dos anos 80, a Companhia das Letras chegou a publicar coleção, alguns livros com a Círculo do Livro. E aqui, Taras Bulba, do Gogol, o grande clássico do Nikolai Gogol. A heróica luta do povo ucraniano contra os invasores poloneses. A natureza poderosa e selvagem dos cossacos, camponeses russos, que colonizaram vastas regiões da Ucrânia no século XVI, e a extraordinária força e liderança de um homem, Taras Bulba, sempre disposto a verter seu sangue pelos ideais de liberdade. Tradução aqui deve ser indireta, né? Francisco Bittencourt. Deve ser uma tradução indireta, eu não conheço essa tradução. Naquela época, nos anos 80, anos 70, até os anos 90, a gente não tinha muito dessa tradição da tradução direta. A editora 34, com a coleção Leste, é que trouxe mais essa tradução, né? Que começou, na realidade, nos anos 40, 50, com o Boris Schneiderman aqui no Brasil. Mas não perca a chance de ler um livro como esse. Você tem essa edição, leia nessa edição, obviamente. Não vá perder a chance de ler, porque não é a tradução direta, nada disso. Às vezes a gente fica muito focado nisso. Claro, o ideal é que seja de uma tradução direta, que você tenha uma proximidade maior com o texto original. Mas se você não tem, não se perturbe por conta disso. Aproveite a leitura, que é muito mais importante. Vamos lá, outro livro. O Repouso do Guerreiro. C. Roquefort. Que é o nome de Christiane Roquefort. Francesa. Eu não sei se a pronúncia é assim, né? Ela é francesa. Nasceu em 1917 na França. Não conheço também esse livro. A conferir. Vamos lá, continua. Vocês estão vendo aí que a pilha está crescendo, né? Edgar Wallace, Uma Canção nas Trevas. Edgar Wallace é mais conhecido, né? Escritor londrino. Deixa eu ver qual outros livros aqui que ele tem aqui. Seu primeiro livro, Os Quatro Homens Justos, de 1905. Ah, ele escreveu o roteiro de King Kong, de 1931. Ficou muito reconhecido por esse roteiro. Tem os livros mais famosos: A Lei do Chefão, A Melodia da Morte, O Anjo do Terror, Castelo do Terror, O Comandante de Alunas. Que legal esses títulos, né? O Delator, O Orador, Os Homens de Borracha, Os Negros Anos Luz e Uma Canção nas Trevas, de 1927. Mistério, suspense e humor apresenta a extraordinária figura de Super, um superintendente da Força Policial Inglesa. Gostei dessa capa também. Vamos lá, deixando a pilha grande aqui. Georges Arnoux, O Salário do Medo. Georges Arnoux é mais conhecido, né? Escritor francês, nasceu em 1918. Não conheço esse livro, mas esse escritor não me é estranho o nome dele. Aqui veio repetido, Repouso do Guerreiro, da Christiane Rochefort. Acho que essa é a pronúncia, não sei. Howard Fash, Spartaco. Eu li nessa edição também. Se o Davi já tiver, eu vou ficar com ela. A história de um homem, o gladiador Trácio Spartaco, revoltado com a miséria e a injustiça da escravidão, disposto a enfrentar a opulência de um império. A incrível força e liderança de um escravo que consegue reunir um imenso exército de homens sob um único ideal, a liberdade. A perfeita união de ficção e de fato histórico neste grande romance de Howard Fash, que foi base para o filme do Kubrick com o Kirk Douglas. Spartacus. Muito bom. Muito bom filme, muito bom livro. Vou reler nessa edição aqui. A Romana, do Alberto Moravia. Esse é um dos grandes clássicos do escritor italiano. A Romana. Acho que o Davi leu esse livro, me recomendou, mas eu acabei não lendo. Tem outros livros do Moravia ali, separados ali para ler. Quero trazer da literatura italiana, que foi também muito adaptada para o cinema, do neorrealismo italiano. A literatura e o cinema italiano do século XX tem uma riqueza absoluta, incrível. E tá aqui a Romana, que parece muito com os trabalhos do Benício. Ó. Vejam só, não sei se a câmera tá pegando direitinho. A Boa Terra,
A Boa Terra, da Pearl S. Buck, escritora norte-americana que venceu o Nobel. Esse aqui é um dos mais famosos livros dela. Eu tenho esse livro, mas não nessa edição, na edição da Alfaguara, que se passa na China, esse livro, e é muito elogiado. Eu acredito que esse seja o romance mais famoso dela. De fato, gostei dessa capa também. O Grande Gatsby, eu li nessa edição. Caramba, me veio um sentimento de nostalgia aqui com esse livro do Fitzgerald. O grande excêntrico milionário Jay Gatsby nos Estados Unidos do começo do século XX. Li nessa edição, na época assisti o filme com Robert Redford, que é muito melhor do que essa adaptação tosca que o Leonardo DiCaprio fez do... Esqueci o nome do diretor, o diretor horrível, eu não gosto do filme dele. Caramba, esse aqui também me veio um sentimento de nostalgia agora grande aqui. Foi coincidentemente o último da caixa. Acabou aqui nossa caixa surpresa. O Nada de Novo no Front, do Erich Maria Remarque, escritor alemão, que escreveu grandes clássicos da literatura alemã, e tem, acho que não tem nada novo dele aqui no Brasil, não sei porquê. E esse livro aqui é um oficial, um soldado na Primeira Guerra Mundial, que está relembrando na enfermaria os acontecimentos da guerra. Grande livro, eu deveria aproveitar para trazer aqui para o canal. Esse aqui eu vou ficar, não vou dar para Tavi, vou ficar com ele. Enfim, tá uma coleção muito bacana aqui dos livros. E eu fiquei encantado, assim, quando eu vi essa promoção. Falei, Davi, se tiver interesse, a gente racha aí. Saiu por pouco mais de R$3, R$3,14 cada um desses livros, com o frete, né? Com o frete, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 livros, só por R$3,57 cada um dos livros. Muito barato, eu vou dividir com eles, a gente vai ver o que ele tem, o que ele não tem, qual o interesse de um e de outro. Livros que, inclusive, não tem novas edições, então você só vai encontrar em sebos mesmos. E facilmente você vai encontrar, porque os livros da Círculo do Livro, os livros da Abril Cultural e de muitas outras, da Record, da Nova Fronteira, você encontra muito fácil livros que você não encontraria em outras edições. Por exemplo, ó, aqui, só perto de mim aqui, ó, Democracia, da Joe Didion. Não tem novas edições, não sei se a HarperCollins vai trazer. O romance dela saiu pela Nova Fronteira nos anos 80. Tem muitos livros aí, muitos. Você sempre apresenta aqui no canal essas raridades que eu encontro em sebos. Então basta pesquisar, você não precisa, não vai pagar muito caro por esses livros, com certeza. Tem livros de autores africanos, coleções inteiras de autores africanos que saíram pela Ática, saíram pela Record, saíram pela Nova Fronteira. Depois eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu tenho muita coisa aqui em casa. Muito legal. Eu queria ter mais tempo pra poder compartilhar aqui com vocês. Então é isso, pessoal. Comenta aqui embaixo se você já conhecia essa edição da Grande Sucesso, né? Grande Sucesso. Coleção Grande Sucesso da editora Abril Cultural, em parceria com a Círculo do Livro. Se você já conhecia algum desses livros. Pra mim, minha adolescência inteira eu fui lendo muitos desses livros da coleção. Li Tubarão nessa coleção. Li O Poderoso Chefão nessa coleção. Desses aqui, li O Grande Gatsby, li Nada de Novo no Front. Li muita coisa nessa coleção. O Davi também leu muita coisa. Meu pai comprava muito esses livros. A gente ia em sebo num sábado, assim, comprava muito desses livros. Bom, agora eu quero ouvir vocês. Vamos conversar aqui na aba dos comentários. Aproveita para se inscrever no canal. Eu vou trazer outros livros de outras coleções que eu tenho aqui. Vou compartilhar para vocês. Eu sempre indico já livros nos shorts, que sai toda terça-feira aqui no YouTube. Confira aí na nossa aba dos vídeos. Tem uma playlist com esses shorts. E é isso aí, pessoal. Aproveita para se inscrever. E é isso aí. Valeu!